E aí, família, levanta a mão. Caralho, eu dei boa noite pra vocês, vou dar de novo. Boa noite, Batalha da Aldeia! Obrigada. Aí, família, levanta a mão aqui do França, tá amassando os beats. Que é isso do França? Como é essa cultura que tá hiper? Agora eu vou ter que esclarecer. Isso é uma batalha de rima. Isso é um RAP. Eles falam que tá com bonito e tá comparando isso com TV. Maluco, você não pode comparar. Eles são a oposição, divide você. E outra, olha as ideias que manda na caminhada. Eu preciso mandar uma rima porque a plateia tá animada. Quem tem que mandar essa rima é você. Se garanta, MC. Você nunca escutou o velho ditado: quem tem boca não manda os outros cuspi. Na sua própria ideia e na sua própria disciplina. Sabe qual é o problema? Que você rabelou perante a rua. Ficou tão focada na minha rima que tá esquecendo de mandar a sua. Cê sabe que eu faço verso, essa aqui é elevada. Aí, eu vou ter que esclarecer. E você é boa, e você nunca que vai manter. Fala de placa, vai se fuder. Você que tá perdendo e quem fala de placa é você. Ah, tá sendo uma amassada. Na batalha não tá mandando nada. Você tem que fazer mais e chegar no nível que você tinha uns 5 anos atrás. Porque hoje você não tem. Nas antigas eu também mandava bem. Eu mandava bem, você sabe muito bem que eu já rimava também no trem. Sabe que a diferença entre nós pode pá? Que eu evoluí, eu vim voltar. Eu vim evoluir, eu vim me renovar. Porque o rap é diferenciar. Tá gesticulando por quê? O que você tá tentando fazer? Você não tá mandando, não vai adiante. Se garante na mímica, na rima não se garante. Sabe que eu faço meu freestyle, parceiro, que agora é a sessão. Eu nem preciso rimar com você, que eu só posso ganhar na gesticulação. Você até falou que a TV não é nada, que cê arrumou briga. Fala isso para os quebrada que rimou na Globo e trocou ideia com Emicida. Eu tô vendo, não tô te entendendo. Você tá desmerecendo o que cê não tá enxergando. Meu parceiro, que você não é eficaz. A Ravena de hoje é bem melhor do que a Ravena de 5 anos atrás. Então pega a visão que na rima te tomba. A diferença de
amor, isso passa. Tá ligado? Você provou que a sua ideia não é louca. Isso não é ideia de cantora. O vergonha pra mim já é babação de emissora. Já inventou, você que pintou no outro round da pessoa que cê carregou. Então não vem mandar a sua decorada mansa. Assumo o que cê fala e segura sua resposta. Eu também tava igual você, igual na sagacidade. Nossa única diferença é que eu tenho humildade. Parceiro, tá ligado na sessão e que eu ganho com freestyle sem ter que forjar o irmão. Ah, ela é diferente. Ela tem humildade contra o oponente. Você é inteligente, você é inteligente e usa a humildade quando é conveniente. Mas você não é a mesma pessoa em casa e na rua. Cê é igual a todo mundo não, cê é igual aos bons professores. Cê é igual a todo mundo e cuida também, cê é igual ao opressor. E é isso que cê não entende, por isso eu faço freestyle na minha frente, cê aprende. Palmas pra batalha! Valeu, Tatá, tá ligado? Tudo no seu nome, irmão. Aê, pra vocês escolher um MC pra vocês gritar, hein? Escolhe um e grita. Barulho para Lite! Ravena! Vamos pro jurado, depois minha volta. Jurados em 3, 2, 1! Lite, próxima fase! Palmas para Ravena! É minha família, gratidão, tá ligado? Tamo junto!